Siempre vale todas las mujeres del mundo, bailarina tan linda y nocturna Si no tiene marido su turno A tirar todas las nalgas del mundo mami <coughs> otra, otra noche bien cabrón yeah. Otra noche bien cabrón mami Dale Yo aguanto por tu cuerpo Otra señal en mi pecho Una rumba mi cama me matan sin pensar, me montan sin parar, quiero morir en mi labios, vale la pena. Boa noite, pessoal. Como é que vocês estão? Tudo bem? Mais um dia de torneio de candidatos. Essa foi a sexta rodada do torneio. E olha, estou vendo aqui os comentários, sempre tão sábios, como sempre, entendeu? Tão úteis para a humanidade. E a questão que se impõe nesse momento do torneio é. É. Caíssa é vingativa ou não? Certo? Ela pune quem dela maltrata, não é? Quem se mostra como não é, digno, digamos assim, pretendente à máxima coroa, porque se não vejamos o que aconteceu no final de 2023 e que tanta polêmica suscitou, entendeu? O que acontece? O meu querido idolatrado Wesley Sou, conhecido por seus detratores como Wesley Sono, o jogador que cura a terra mais temível insônia, não é? Ele estava lá, feliz e faceiro, se preparando para disputar o torneio de candidatos, quem sabe empatar muitas partidas. Entretanto, não é? A lireza Firuza disse: não, neném. Eu vou conseguir farmar esse ratezinho. E começou a farmar vergonhosa e descaradamente rating em uns matches totalmente patéticos, entendeu? Não contava que na última partida do match ele não conseguiria ganhar e aí depois foi jogar um aberto que aí tudo bem, né? Cancelou o Campeonato Mundial de rápidos e Blitz, queria jogar e não sei o quê. E aí conseguiu. Porém ficou aquele gosto amargo na boca. Como não é a contraponto. Talvez Caíssa tenha os seus favoritos. Porque, sejamos francos e realistas, o jeito que o Cash se classificou é o Cash. vocês não falam. Mas o jeito que o Cash se classificou, não é? Não foi tão descarado quanto o do. do, do perdão, o do Firuza. Mas também foi esquisito, organizaram um torneio na Índia, evidentemente, não estou dizendo que favoreceram ele no torneio, né, não tem nenhum indício disso, ok? Porém, é esquisito quando você organiza um torneio com o objetivo de que um dos jogadores se dê bem, certo? É um pouco estranho. Também se classificou lá, ganhou esse torneio, os caras, eu fico com coragem de ganhar do cara, sei lá, né? Enfim, é, e se classificou, entretanto ele está liderando esse torneio aqui, né? E também, primeiro agradecendo, como sempre, aqui o Vladimir, em que pés ele está. Ah, deixa eu só fazer um negócio aqui para poder compartilhar a sua mensagem, Vladimir. Um momento, por obséquio. Será longa essa transmissão hoje, estou achando, porque eu ainda não vi nenhuma das partidas. Eu não vi nenhuma das partidas que eu vou mostrar, eu tive tempo aqui, então provavelmente será longo. Obrigado, um salve para o Clube de Xadrez Feira de Santana e para o Clube Itaberabens de Xadrez, o Vladimir mostrando aqui, obrigado aos cinco reais, a sua gentileza e também mostrando que nenhuma, nenhum amor é possível, né? é, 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 é impossível que acabe, porque ele parecia ser a pessoa que mais idolatrava Everaldo Matsura, que entretanto parou de ser citado em suas uh, é, enfim, generosas contribuições aqui. Não é não sei realmente o que aconteceu, espero que esteja tudo bem aí, viu, Vladimir? Entendeu? o Matsura fez uma visita aí e ganhou de todos vocês, você ficou bravo. É, analisei os lances corretos. Olha, o que aconteceu ontem não acontece todo dia, uma ordem de lance trocada, e que eu não sei por que cargas água Eu não percebi a troca de ordem de lance e, né? Enfim, o que aconteceu não acontecerá hoje. Hoje estou com tempo, não vou ter que resolver nenhum. Aqui. A Nini diz também: Ding não tinha quantidade de partidas, fizeram torneios para ele, também foi vergonhoso aquilo. Enfim, a FID tem tanta coisa para resolver, tem tanta coisa errada acontecendo na FID, e uma delas é o processo de é, classificação aí para o candidato. Não, não tive que passar na RH, só o pessoal do me adora, entendeu? Em breve estará lá publicada a minha análise de hoje. Foi uma partida do torneio feminino. Hoje, tá? Porque a melhor partida de hoje foi do torneio feminino. Inclusive, eu vou mostrar aqui para ela. É, quer dizer, para vocês, né? A vitória dela, a Tan, certo? Foi a partida mais legal da rodada. Aqui, Fernando, aqui. Será que o Nepo vai dar uma de Palmeiras e ser tricampeão? Ai, ai, ai. Olha. Fernando, entendeu? Se tem uma coisa que eu não quero ver nem pintado de ouro atualmente na minha frente é palmeirense. Já achava, né? Já quando eu morava em Americana, como tinha palmeirense americana, entendeu? Olha, tem que fazer uma pesquisa no interior de São Paulo, mas a, é, em Americana era pau a pau, Palmeiras e Corinthians. Realmente é uma coisa de louco, certo? Achei que eu ia escapar, mudando aqui para São Luís, porém não, entendeu? Continuo sendo perseguido. Conheci o GM Matsuura numa simultânea Itaberaba. Aí está, grande Mats. Bom, o que, é que eu vou dizer aqui para vocês? Ah, certo. Um segundo tópico que eu quero chamar a atenção antes de mostrar algumas partidas aqui. É, é, é o seguinte. É, se Caíssa, ela for realmente vingativa, né, quem aí é supersticioso, entendeu? Eu não sou muito supersticioso. Entretanto, quando eu perdi uma partida de xadrez, a primeira coisa que eu fazia era demitir a caneta que tinha sido utilizada. Certo? Né? Eu sou supersticioso, mas, né? Como diria o outro, não tem ateu quando o avião tá caindo, não é mesmo? Então, é o seguinte: acreditem ou não em Caíça, será que ela vai resolver punir quem fez a palhaçada hoje? Não é? Porque quem que fez a palhaçada hoje? Quem que fez a molecagem? Foi ele, não é? Que nós tanto elogiamos aqui. O espírito de luta que joga não sei o que, polêmico. Porém, tremenda palhaçada do Nepomniath querendo fazer cera aos 20 minutos do primeiro tempo. Não é mesmo? Não é? Não tem aqueles times de futebol insuportáveis que o time não, é nem, não tá nem ganhando, às vezes, tá empatando fora de casa. E dá 20, 30 minutos do primeiro tempo, ele já começa a fazer cera. É uma coisa inacreditável. O cara gastou as brancas, jogou descaradamente para empatar contra o Caruana. Eu vou fazer uma afirmação arriscada e polêmica nesse momento. Por quê? Eu acredito na vingança de Caíça, entendeu? E é o seguinte: Ian Nepomniatti jogou fora hoje a sua chance de se tornar tal qual o Palmeiras, tricampeão, no caso do torneio de candidatos. Jogou hoje, vai pagar caro por esse empate de cera que ele resolveu fazer empate vergonhoso. Todo mundo aqui lambendo os beiços, esperando essa partida petiscos, cervejinha, saiu cedo do trabalho, falou, vou acompanhar, o bicho vai pegar hoje. E o cara protagonizou um empate patético, certo? Que perca a partida, mas tenta jogar, ou que empate, mas não. Né? Ele jogou descaradamente para empatar, né, Pominhati? Que vergonha, que vergonha, cadê sua confiança, rapaz? Quer ser campeão mundial, é assim? jogando para empatar de brancas contra um jogador que você pode ganhar, em que nem tá jogando isso tudo, entendeu? Então é isso. Profetizo e pior, bota a praga também aqui. Nepomniacht, você não merece mais ser campeão desse torneio. Torcerei de agora em diante para ele. Para Pragnananda. Torcerei junto com o meu filho para que Pragnananda surpreenda a todos e se torne Efetivamente o campeão mundial mais jovem da história, de verdade, né? O Ponomariov não conta, entendeu? É isso. Praga tem agora a minha torcida. Obrigado aí também ao Alano, como sempre, presente aqui nas lives. Valeu, Alano. É isso. Bom, isso dito, disparado o jogador mais interessante do torneio agora, o Praga. Entendeu? Vamos dar uma olhada aqui. Na tabela, o que aconteceu? Então, Nepomniath, <laughs> vergonha, calma, velho. fiquem tranquilos, vai dar tudo certo, certo? Como eu disse desde antes, esse torneio seria realmente uma briga entre Caruana, Nepomniath e Gukesh. Quem aí tiver os registros, pode ver que eu estava mesmo apontando, não, não necessariamente nessa ordem, mas mais ou menos nesses três jogadores aí, certo? E sempre diz também. Que o vídeo era um jogador subestimado. Eu falei ou não falei? Que você... é, muita gente achando que o Vidit já está lá atrás. O né? vídeo está aí. E era para ter mais pontos. Porque ele estava completamente ganho contra o Caruana. Entendeu? Não quero me gabar. Entretanto, os meus palpites, uma vez mais, se mostrando certeiros. Bom, então, vergonhosamente, o Nepomniat empatou na Nakamura... Essa partida não andou muito também... Entendeu? Então terminou no empate... Nakamura está aí... É... Vigit Firuza... Né? Olha... Fiquem de olho aí... No Lichess... Especialmente porque é a plataforma... Que o Firuza gosta de... Quando ele entra em tilt... Se bobear... Já deve estar tá rolando um blitzinho agora... Tá? É bem possível que já esteja rolando um blitzinho... Não... Um bulletzinho de lei, né? E o Prague... Acertou mais uma no Abasov, Que perdeu várias... E mesmo assim está na frente do Firuza, para você ter uma ideia entendeu então vamos dar uma olhadinha aqui no que está acontecendo mas antes vamos dar uma olhada no torneio feminino a principal partida que eu analisei hoje que eu vou mostrar para vocês é do torneio feminino né mas antes vamos aqui né ver o que a Vanessa escreveu sempre também mestra na cornetagem aqui Após a palhaçada para classificar, o que explica o desempenho pífio de Firosa? Castigo divino ou distração escolhendo qual toalha de mesa vai vestir? Olha, cornetou para tudo. Parabéns, Vanessa, você fez uma nova de e Cornetou para tudo que é lado, entendeu? Até mesmo as roupas aqui. Olha só, temos uma pessoa ilustre também aqui, na, né? Depois recuperando aqui dessa cornetagem, né? Gemi está presente aqui, bora ver, com certeza é alguma molecagem, porque o Krikor, entendeu, para liberar Vintão, com certeza alguma molecagem ele quer falar, bora ver o que ele vai dizer aqui. Mestre, eu ouvi falar que você disse que até a Bassov ganharia do Ding hoje em dia, por favor retirar a tamanha calúnia a nosso rei e campeão mundial. Não, veja bem, Krikor, certo, é... O chefão do chess.com, né, nós precisamos respeitar, entendeu? Entretanto, você me interpretou mal, não é? O que eu quis dizer é que até o Abassov ganha do Ding de hoje, do Ding de hoje, Não não do Ding que nós conhecemos, ok? Se o Ding voltar a ser o Ding, né? Olha, quem aí gostava de Missão Impossível, tá? Quando eu era mais jovem, eu não perdia um do filme do Missão Impossível, depois. Eu fui ficando velho e chato e foi perdendo a graça um pouco, mas. Especialmente aquelas cenas que ele tira a máscara e é outra pessoa. O Ding pode, tá, pode ter acontecido, alguém pode ter, né? Tá aí, você tira a máscara, tá lá. Wesley Sou. E aí tá Wesley Sou lá, né? Alguma coisa aconteceu com o Ding, que não é ele de verdade, tá? Pobre Pragnananda foi zicado. Não, não, calma. Isso não vai acontecer. Entendeu? Bom, no torneio feminino, sangue rolou no tabuleiro, ok? Salimova, a torcida brasileira chora, não tem zica maior do que a do Brasil. Pobre Salimova, depois que eu descobri, por algum motivo, que até agora realmente eu não sei qual, certo? Mas que ela tem uma torcida cativa, que um fã-clube no, no Brasil, ela só começou a perder, curiosamente, né, é incrível realmente, né é... então inacreditável aí, realmente o que aconteceu <laughs> eu recomendo bem, ô Antônio, se você estiver na área aí por favor, já use os seus poderes de ban por obséquio Antônio, mostre do que você é capaz e utilize os poderes do ban aí por, por obséquio me salve, tá, eu não tô conseguindo fazer isso agora, vai então vai lá, mostra que você é bom, vai lá, Antônio, mostra a sua categoria aí, diz para gente, tá? Se você se deu certo. Caramba, olha só. Enquanto isso Alano, manda aqui duzentão pela ilustre participação do GM Crico. olha, entendeu? Muito obrigado. Não vou ficar com ciúmes, porque o duzentão foi para minha conta. Vai, obrigado, alô, certo? Tomarei um belo vinho, aí. É, Antônio, fica esperto aí. Camila, por favor, chame o Antônio, ele disse que ele tem que trabalhar aqui, entendeu? É, então a Salimova perdeu essa partida aqui. A melhor partida da rodada inteira foi a do Tan, quer dizer, a da Tan contra a Ana Musichuk. E temos aqui a Koneru perdeu também para a lei. E a Vaishali perdeu. Ah, a Vaixari foi massacrada, né? Pelo pela Caterina Lano. Não viu a cor da bola. Essa partida eu vi. Bora ver aqui como tá o torneio feminino. Tá Com meio ponto na frente da Goriashkina. Né? É... É, exato. Crícora, apareça mais aí, entendeu? realmente... Pra... Curiosamente, normalmente a gente tem mais de mil pessoas nessa live. Hoje temos menos. Exatamente porque tá batendo com um jogo de um time brasileiro aí. Um tanto popular, né? Será que é coincidência ou não? Enfim. Aqui, aliás, mais de um time brasileiro vou pular, né? Bom, vocês podem aí olhar os meus vídeos anteriores também. Vocês poderão ver que Tan Igor e Goriashkina foram apontadas por este ilustre streamer, ou humilde streamer, melhor dizendo, também como favoritas antes do torneio começar. Então, olha, é assim. Vocês podem estar surpreendidos com as coisas. para mim não tem surpresa nenhuma no torneio, e tudo isso já estava previsto, entendeu? Já estava esperando algo assim. Agora se não vejamos o que aconteceu nas partidas propriamente ditas, entendeu? Vidic, o simpático Vidit contra ele. A Lireza Firusa, que segundo a Vanessa, se veste com toalhas de mesa. <laughs> Olha só, né? E vamos ver agora aqui o que aconteceu. Ele joga uma abertura provocativa, para começar, né? É... E aqui. É, ele jogou a defesa dos seis cavalos. Que, vamos ser realista, certo. Siciliano é Naidov, né? Siciliano é Nidol ou Sveshnikov. O resto é meia boca, entendeu? É que nem aqui. Uma Mercedes, uma BMW. E aí, né? Não sei, dizem que é boa. Nunca tive o privilégio, provavelmente jamais terei. Né? Mas já andei aí, eventualmente, uma carona né, de algum simpático e né, organizador de torneio. aí né? você vê, é uma outra categoria. E aí tem os outros ali que você pode, funciona e tudo. Porém, não é a mesma coisa, certo? Náydo é a Mercedes Benz aí do das defesas. E a Isvejnikov, certo? Não é tão boa assim, mas funciona também. Agora essa aqui dos seis cavalos hum, para torneio de candidatos, não sei não, hein? Não sei não, hein? E ele joga bispo C4 e não a variante rista com bispo G5, né? Bispo C4 aqui. E ele joga dama B6. Essa partida me remete a boas recordações. Na verdade, é 6. Eu já joguei várias vezes de brancas e de pretas. Esse tipo de posição aqui. E contra a dama B6, remeto aqui os participantes para duas partidas interessantes. Primeiro uma, Rafael Leitão contra Camille Miton certo? Enxadrista polonês. Essa partida está no canal e, evidentemente, estou recomendando porque eu ganhei. E eu jogava assim, né? Um sistema que ninguém joga, além de mim. É o bispo G5 é, é, e depois eu tomo aqui em F6 mesmo. Ninguém ninguém joga desse jeito aqui como eu joguei, né? Os pessoal ainda estão, ainda estão esperando a sabedoria. É ah, sim, eu sempre estou na vanguarda enxadrística, mas tudo bem. A outra partida que eu chamo a atenção de vocês é Gemilos contra Judite Polga. É, ponto para Gemilos. Para quem não sabe, em 1996 teve um match. Gemilos contra Judite Polga, disputado aí em São Paulo. A Judite ganhou por 2 a 1 fora os empates, né? E a vitória do Gemilus foi nessa linha. Olha o Antônio aí! Boa, Antônio! Antônio, não economiza no ban, hein? Não economiza no ban. Opa! Juan Pablo, fake news, hein? Cuidado, Juan Pablo Olha, se for eu vou, eu vou perdoar você. Certo? Peraí, aí, o Juan Pablo aqui, eu vou perdoar você essa fake news aí, entendeu? Se fosse a live do Kramnik, você tava banido já, hein? você tem sorte que eu sou um cara mais simpático, mais gente boa, mais bonachão. Vou dar, não precisa de bano, no Juan Antônio. Vamos dar aí uma chance, mas que ele não publique mais fake news, entendeu? Isso é muito feio. Olha, aqui ele jogou cavalo B3. É seis. Deixa eu botar uma coisinha aqui. É, o Antônio tá de olho em você. Comporte-se por obséquio entendeu? E aí ele jogou o Bispo F4 e não e o Bispo G5. E aqui jogou esse <laughs> d8. Agora vem aqui o que, que aconteceu. É, da é, live do Kramnik, quem fala a verdade já tá banido. Né? Só pode participar da live do Kramnik, que é adepto da teoria da conspiração. Senão o cara tá fora já, né? É assim. O homem pisou na lua ou não? Se o cara falar o homem pisou na lua, ele já tá imediatamente fora da live do Krabik, por exemplo. Né? Dentre outras coisas, entendeu? Aí aqui jogou... É, Dama T2. A6. E aí jogou esse A3. Gostaria de poder é, explicar para vocês a ideia desse Bom, imagino que seja para evitar B5, B4, pensando bem, né? né? Beleza. B5 e Bispo P2. Até aqui tudo bem, hein? Bispo B7. É, bispo B7 foi primitivo já, né? Hum. Alguma coisa vai começar a dar errado aqui pro meu amigo Firo, Firo Tá? Bispo E7, aqui podia ser, não? Né? Por que, que bispo B7 é tão ruim? Rock grande. Ah, eu acho que ele não viu. Será que ele não viu aqui? Se cavalo é 5. Alguém acompanhou, teve é, é, coletiva de imprensa do meu amigo Vivi, ou não? Para entender, eu, ou do Firu, para saber o que eles furaram. Mas eu acho que aqui é, leva a cavalo, uma B5. Como é que é aqui? Pensando bem, deixa eu entender. Pião. Ah, pião toma, bispo toma cavalo. Ai, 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 ai. Aqui eu te dou dois mates pelo preço de uma. Promoção do Leitão. Dois mates pelo preço de um. Certo? Por falar em promoção, não se esqueça. Semana que vem teremos lançamento da turma do Blitz Modo Turbo. Aproveitem. Simplesmente isso. Já aguardem o um din, din aí. É, e esse aqui, olha, nem no Blitz era para ele levar. Hein? Às vezes eu tenho a impressão que o Firuza joga Bullet melhor do que ele joga algumas partidas de vez em quando aqui, ele não viu isso, se ele tivesse jogado bispo E7 rocão, agora ele poderia jogar talvez cavalo E5, né muito possivelmente porque não tem o mesmo o mesmo truque ah, então ele levou esse, aí já jogou esse dá uma B6 aqui é, essa posição já tá ó. tem cheirinho de porcaria aqui já, né ah, é, ele jogou G4, que é bom, né mas bispo é 3. Bis se, se, se eu tivesse que jogar Bispa é 3 aqui, o preto já tá ferradaço nessa posição aqui, né? É uma dessas sicilianas que. O branco tá muito na frente. Né? Nada a ver aqui. Ele mandou esse. Aí ele jogou. Dama toma F2. Ele Tomou esse peão aqui. Meu Deus do céu. Olha. Ó, né? Ok. É o famoso lance. Joguei e saí correndo. Porque o cara tomou esse peão. Olha. Ninguém. Que, quem tomaria esse peão? Tomar esse peão é inacreditável. Não. Desculpe. Né? Eu vou exagerar na, na corneta aqui. Mas é isso aqui. Tomar esse peão de F2. Para ver aqui, ó. O que o cara botou? Top 10 piores lances do, dos candidatos. Será que não? É... Eu não sei, não. Esse é um dos piores lances, eu acho, realmente, de todos os torneios de candidatos que eu já vi. Porque não é simplesmente um. Não é? Porque veja bem, certo? No dia que eu pendurei a dama contra o, o, o FIA. Tá certo, deixa eu aqui falar desse evento dramático na minha carreira. Estava ali na frente de várias, muitas pessoas e pendurei a dama, eu simplesmente coloquei a dama numa peça atacada. O FIA tomou, e aí vocês vieram com esse nhen -nhen de gambito leitão. Mas eu não vi que ele tomava a minha dama, certo? não foi que eu botei lá, certo? Eu não vi que o cara tomava a minha dama. No caso, o FIA agora, dama toma F2, você nem calcula, você sabe que isso aqui não vai dar certo, né? Então não dá, não tem como. Mas calma, pausa aqui. Opa, Alano, tomarei mais um aqui, entendeu? Vamos ver aqui o que o Alano está dizendo. Muito obrigado. Cricor e flor são demais. Rafa, suas dicas de livro são excelentes. Pena que só posso gastar 500 por dia. Manda um abraço para a Railena, a mais nova capivara em xadrista. Vamos aumentar esse orçamento aí. Mas tudo bem, obrigado, Alano. Um abraço aí para vocês, tá? É isso, tomarei um vinho. Né, com essa Repou o estoque de vinhos aqui, sempre muito importante para o canal também. Senão, né, as lives não são do mesmo nível. Se bem que hoje eu estou tomando água, né? Bom, isso dito, onde eu estava mesmo aqui? Ah, ele tomou esse pião, Qualquer lance é melhor do que esse, tá? Qualquer lance é melhor do que esse. Mas ele tomou aqui, aí, arremate ao gosto do freguês, certo? <laughs> aqui mandou, mandou E5 nessa posição, é um dos muitos arremates, aqui a partida já efetivamente acabou, tá, tem que voltar essa dama, para ver como o executou aqui passou a torre e para cá dama D4 não foi o mais preciso mas tudo bem, passou a dama para lá deu, deu ainda aqui um, né, uma emoçãozinha, mas conseguiu ganhar, né é... ah é, boa Gabriel Alexander Fia amassou Alexander Pred, o duelo dos Alexandres. Alexander, como é que fala? Alexander, certo? Aqui no Brasil, os caras acham que, que esqueceram o E do nome do Fia, né? Os caras ficam inconformados. E ele fala, ele fica com preguiça de explicar o um negócio, ele fala que o nome dele é Alexandre mesmo, né? Mas aí na hora de escrever ele fala para pro cara tirar o E. Isso já tiltou muitas pessoas, né? No duelo dos Alexandres, Ganhou o Alexander Brasileiro. Olha essa partida hoje, foi legal. Enquanto isso, o Vid Joga o não estou entendendo bem aqui, mas o Flanco Dama caiu inteiro aqui, né? Deu um check, tomou, rocou, agora vai cair a qualidade. Por que ele não tirou a torre? Sei lá que. Ah, não, está aqui, calma, viu o Felipe aqui. Vamos ver. Caríssimo Raph Pig, imagine que você é o nosso querido Jing está assistindo o torneio, vendo as performances até aqui de Gokesh, Karu e Karuana. Quem você não queria enfrentar? <laughs> Olha, o Jing atualmente, qualquer um que ele olhar na frente, ele está saindo correndo, certo? Mas é. Não, Andrei, qualquer um desses aí vai ganhar o um match do Jing atualmente, né? Se o Jing não se recuperar. Tem uma chance, qualquer um desses aí ganha dele, tá? É, ele tá, o Ding tá na torcida pelo Abassov, certo? Mas acho que não vai rolar. Bom, também não entendi porque que ele deixou a torre ali. A torre C8, cavalo A5, tá me falando aqui. Pode ser, qualquer coisa ganha aqui também, né? Mas tudo bem, mandou esse. Aqui. Aqui, bora ver essa, essa partida aqui até o final. E aí, beleza, ganhou. uma partida horrível do Firoza. O É assim, o vídeo ele não fez nada de, de muito especial, né? Foi lá e coletou o pontinho que o Vidic generosamente ofereceu para ele. É, agora que o Firoza ofereceu para ele, agora o Vidic não né, Acho que já tá claro aí que ele não deve nada para ninguém nesse torneio aí, né? Ele pode ganhar de qualquer um, realmente, tá? Então, é um jogador muito forte e cuidado, porque o torneio tem muita rodada pela frente. Hein? Não, não descartaria a chance dele subir ainda mais. Ah, não acredito na vitória no torneio, mas eu acho que ainda vai morder mais gente aí, tá certo? Olha aí. Olha. Vanessa está aqui presente mais uma vez, parte da hora extra celebrando o revés de Firosa. É. Olha aí pois é Vanessa não gosta de como o Firuza, não gostou de como o Firuza se classificou isso está claro certo bom veremos agora o jogador que eu torço certo esse aqui mora no meu coração Ramesh Mabu Pragnananda simplesmente isso eu não vou ver essa partida inteira porque ela tem muitas muitos lances né aí o pessoal que essas partidas que tem muito lance é que, Partida que tem muito lance. Aí, de vez em quando, muita gente me escreve assim, é, que adora, adora o meu canal, que eu sou o streamer favorito, mas que, por favor, que os meus vídeos sejam mais curtos, entendeu? É que nem a pessoa que gosta muito de livro, só não gosta quando tem muita letra, entendeu? É mais ou menos isso. Essa partida é boa, mas tem muito lance. Então, a gente vai direto aqui para esse final, aqui, que foi a única parte que eu acompanhei dessa partida, tá? Que aqui, esses comentários são bons. Rafael, eu adoro, adoro o seu canal. Mas, viu? Faz uns vídeos mais curtos, por favor. <laughs> eu fico assim, não? como assim, cara? Mas tudo bem. Chegamos nesse final. Aqui. Meu computador indica egalité. Simplesmente. Entretanto, em menos de 10 lances, o Abassov tombará o seu rei. Figurativamente, tá? Ninguém tomba o rei de verdade quando abandona. Mas um dos mitos aí do filme de Hollywood, entendeu? Mas tudo bem. É... Por que, que ele vai perder? Primeiro, que o melhor lance para as pretas aqui é Torre D6. Enquanto José partiu de forma totalmente aleatória para uma recomendação cinematográfica, O Segredo do Abismo. De quem quer é esse filme mesmo? Não é do James Cameron, não, né? Acho que eu já vi esse filme há muito tempo, não sei. Se já for o filme que eu tô pensando, não. Bom, jogou o Torre D6 aqui. É do James Cameron, ah, é esse aí. É, eu já vi esse filme. É... Mas é antes, de... antes da época do Titanic, essas coisas, né? É... Ah, pois é. Ela jogou o Torre D6 aqui. Quer dizer, torre D6 era melhor. Com a ideia de torre tomar 6 e torre D2. Muito lógico esse lance, inclusive, para jogar é, é, G3, esse tipo de coisa, né? Mas ele jogou aqui. Torre toma F6 que perde, tá? Aqui. Em vez de torre tomar F6, torre D6. É, é difícil também, né? Os caras estão quase no apuro de. Terminando o apuro de tempo, tem um peão pro cara tomar, ele não tomou. Aí ele jogou aqui, aí tá perdido já. Aí mandou esse aqui, que na, na hora que ele jogou eu não tinha achado tão bom, né? Tava mais querendo jogar e 4 mesmo, mas ele jogou esse e funcionou, porque não é fácil jogar de preto. ele mandou o rei g7, e aí já perde, né? Ele não viu o torre a5, e aqui jaz, é, é... rei vem a4. Disparou o peão, trocou, disparou e foi pro gol. E o peão coroa. Pois é, o Abassov também tá em franca é, decadência aqui, perdendo todas as partidas. Porque Caíça pune. Caíça não gosta de jogador que joga descaradamente de brancas para empatar. Por que ele não joga os p 3 aqui? A B5, né? O cavalo C5, né? Caíssa não gosta disso. Essa é a virtude por, pela qual. Esse é o motivo pela qual o Nepo será derrotado. Nem sei com quem ele vai jogar amanhã. Deixa eu ver com quem ele vai jogar amanhã, porque eu acho que ele já vai perder amanhã mesmo. Deixa eu botar aqui, rapidão. Rodada 7. Ah. Icaro Nakamura contra Ian Nepomniac. Certo? Nepomniac perde amanhã. Perde, perde. Se ele não perder, vou fazer a live tomando um vinho amanhã, entendeu também, tá, tá? Ele vai perder essa partida amanhã porque Caíssa é vingativa, a Bassov jogou para empatar, começou a perder todas. Nakamura vai ganhar do Nepomniacht. Anotem o que eu estou dizendo, certo? Teremos finalmente uma partida do dia do Nakamura. Bom, pessoal, e agora, para encerrar esta live, ok? Vou mostrar a partida que eu realmente analisei no dia de hoje, a partida mais divertida da rodada. Essa eu posso, né? Falar sem precisar ligar a máquina nada. Porque essa aqui eu já analisei. então contra Musichuk, é né? Simplesmente isso. Epo jogou para empatar porque estava contra o carborg. É, acho que é, engraçado, vem aqui, o Nepo tá lá, eu botei lá no Twitter, crente que as pessoas iam xingar o Nepo. Vamos lá, o que o Twitter é isso, né? Twitter não, não é uma plataforma feita pra se elogiar, é uma plataforma, né? Enfim, pra, feita as pessoas brigarem, criarem confusão por qualquer motivo. Então eu botei a bomba lá, imaginei, todo mundo vai. Pra minha surpresa, todo mundo jogou com o regulamento debaixo do braço. Quando os caras veem um, né? alguém é, é, jogando, né, um time jogando feio, não sei o que, reclama, que não sei o que. Aí lá, todo mundo, é isso aí, Nepo, tá certo. Enfim, me decepcionei um pouco com os comentários lá. Mas Nepo será devidamente castigado. Estou percebendo que ele está com torcida no Brasil. A torcida brasileira, pelo visto, é Salimova de um lado e Nepo de outro, claramente. Né? Nepo é um gênio, amanhã é um empate. Vou até, vou até aqui, Matthew. Simplesmente Nepo é um gênio. Amanhã, é, Nepo é um gênio. Eu imaginei que a conclusão seria amanhã vai detonar. Nep é um gênio, amanhã, é, é louco, mas não rasga dinheiro, meu amigo Matthew. Aqui, né? Aí. É... Por mim, olha aqui, bela trollagem. Por mim, seus vídeos continuam longos. Sou fã demais, Rafa Chess. É, nossa, essa aí, viu? É, nem vou, nem vou contra-atacar, porque. Né, enfim. Um abraço para o Rafa Chess. Não vou nem contra-atacar essa daqui, porque eu acho que seria quase que uma covardia, entendeu? Seria quase covardia contra-atacar essa conectagem aí, mas tudo bem. King feliz com os empates. Cadê o vinho, mestre? É a Camila, advogado do King Lear. Olha só, é o William do RG. O William do RG agora está. Com o um advogado King Leary. Porém, não, não mudou a sua fotinha simpática do RG aí. Pensa que eu não reconheço. Você está aqui disfarçado, mas eu reconheço. Meu amigo William do RG. Entendeu? Cá está aparecendo, já criando uma polêmica. Mas tudo bem. Bom, vamos ver aqui. Essa partida aqui começou de forma meio irritante. Com esse sisteminha meia boca aqui. Mas tudo bem. Vamos para o momento que... Começou a dar um pouco mais de emoção... Ó, essa partida... Vem para cá... Desenvolve... Então aquele esqueminha né, De Blitz... Aqui para evitar lá... E agora aqui... É, é... E agora aqui... Cavalo é 5... mandou -lhe. aqui. Esse é o momento que começa a ficar interessante... Porque eu pergunto para vocês... Enquanto bebo uma aguinha... E, ve e vejo aqui o que está dizendo Glaucos. Qual o lance que deve ser jogado para as pretas nessa posição por Obzek? Bora lá. Apesar de sua convicção de que o NEPO irá perder para o Naka, você prefere o empate ou a vitória do Nepo? Eu entendi a sua colocação. Não fez muito sentido, certo, essa colocação, mas é. Enfim, eu sou torcedor do Prague agora, nesse torneio. E qualquer resultado que favoreça o Prague, é, eu estou feliz. Então tá? é isso. Hum. Evidentemente, mais uma vez provando né, a veracidade dos meus preceitos enxadrísticos, o melhor lance para a máquina aqui é rock. Sempre se lembre, na dúvida, rock. Por que não rocar? Certo, beleza. Pode jogar F4 aqui, né? Até. Levar mate vai demorar bastante. Tem um monte de plano possível para as pretas aqui. O preto tá ok, tá garoto aqui, né? É... Então é isso. Em vez disso, olha como foi. É... Olha, já peço perdão de antemão, mas a minha cornetagem ela não faz distinção de gênero, tá? Corneto a Musichuk do mesmo jeito que o corneto, do mesmo jeito, não. Porque quanto maior o rating, mais divertida a cornetagem, entendeu? Porém, cornetarei a jogada aqui certo? Que ela fez? Que é o seguinte: tomou em d4, ela, ela fez, jogou duplamente errado aqui, porque ela tomou em d4 e tomou em e5. Se fosse para tomar em e5, de repente antes, eu não gostei, porque abriu para os bispos das brancas aqui. Então essa foi a pior sequência possível, tá? E agora o computador, essa aqui é engraçado, porque é o seguinte: eu vou fazer uma pergunta para vocês. Né? Pra gente vai entender por que, que o computador é uma máquina, certo? Porque é o seguinte, a partida, ela seguiu assim, ela joga o cavalo D7, a Tama, não, Tama G4, ameaçando o peão de G, ela... É... Ô, Antônio, você tá por aí, Antônio? Por favor, né? É, utilize aí os seus poderes de moderação, por obsequio, tá passando do, do ponto aqui. Aí depois de G6, né, é... B4, que é um lance importante para evitar cavalo C5 aí o que acontece aqui, vai lá vai lá Antônio, se consagra Antônio, se consagra, boa aí sim aí sim, vai de novo, vai, vai peraí, o que que é, não, tem que dar o ban no numa pessoa tem que dar o ban no cara, manda o cara para sempre né, manda o cara para sempre, pra lá, vai Antônio dá uma limpa aqui, vai o ban não é o ban da mensagem, não. O ban, quando é ban, é banir a pessoa. A mensagem, não quero saber, entendeu? Vai lá. Tem muito que aprender aí do Antônio, entendeu? Nessa né, qualidade de ban aqui, entendeu? Mas tudo bem. É, é, é isso. Onde, onde estávamos aqui? Eu joguei esse B4. Ah, e aqui os peões estão iguais, certo? Mas as pretas estão sem plano, sem ter o que fazer, né? É. E aqui, em vez disso, o computador prefere, nessa posição, entregar um peão. Um cavalo E4. E aí, cavalo, toma, peão, toma. Bispo aqui. Bispo C6, toma, toma, dama G4. Foi de, foi de base, foi de base. Foi de base, Antônio? Nosso amigo foi de base, o Joãozinho aí foi de base. Vai que daqui a pouco ele cria uma outra conta aí. Mas tudo bem. Peraí, o certificador desse trabalho pra ele. Né? E aí dama toma E4. E as brancas têm um pida. Na minha, na minha terra, isso aqui é um peão nipa a mais. Eu não entendi bem por que, que o computador só dá pequena vantagem para as brancas nessa posição. Mas, mas eu entendo que possa ser até melhor do que a outra linha. Ainda que eu não entendo por que, que essa posição não é grande vantagem para as brancas com um pião a mais. Mas tudo bem, jogou esse. Ah, vamos lá, eu vou estou falando muito. Aqui eu vou para um momento mais emocionante. Aqui, B4, A5. Ah, essa posição aqui... Eu poderia fazer uma live inteira de seis horas só com essa posição aqui, certo? Pelas coisas que eu entendi. Obviamente, não, da minha cabeça, entendeu? Mas é porque, depois de analisar com o computador, eu entendi a complexidade dessa posição aqui. E aí é o que eu gosto no xadrez, quando é um lance aqui. O melhor lance dessa posição é torre de AB1, certo? Agora, até a gente entender por que, que o torre de AB1. Seu lance aqui. Hum. Aí demora. tá? É o seguinte. É, é... Ah, não, perdão. Não, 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 não. Esqueçam tudo. Ignorem tudo que eu falei. Essa posição aqui, sim. Essa posição aqui sim. É Acabar F3. Essa aqui dei 6 horas aí a gente entender. Agora sim, ela rocou. Certo. Essa posição, 6 horas de live, a gente poderia fazer. Por quê? Qual que é o lance aqui que a gente faria? Certo. Qual que é? Ah, uma pergunta interessante, Rafa. Qual foi o maior tempo que você analisou uma partida por horas consecutivas? Bela pergunta aqui. É, é... Por exemplo, eu tenho um livro do John. Adoro perguntas que me fazem devagar, numa posição aqui que eu quero manter o suspense, entendeu? Eu tenho um livro que eu li quando era criança/barra adolescente que é um livro chamado Secrets of Grandmaster Play do John Nunn, escrito antes da época do, dos computadores. E o John Nunn, por exemplo, ele disse que tem partida lá no, no livro que ele analisou por duas semanas, tá? Ele ficou duas semanas analisando a partida. Hoje em dia o cara bota aqui no computador, certo? E tá lá as minhas análises para o Chess.com. Eu tenho que fazer rápido, mas é uma outra coisa, né? Mas sei lá, em uma hora tá publicado. Lá O cara ficou duas semanas. Né? Analisando a partida. Ah, quando eu era novo também e não usava computador, quando eu vinha passar férias aqui em São Luís, e não, né, não trazia computador, nada disso, é, eu várias vezes de madrugada, assim, eu tinha uns 16, 17, não, 17 anos por aí, eu ia lá e passava madrugada estudando umas partidas que eu tinha jogado também. Né? Enfim, eram outros tempos. Agora, aqui a questão é a seguinte. O Karpov jogaria a torre de AB1 nessa posição, porque a questão é qual que é o contra das pretas. Essa é a questão. O preto está praticamente sufocado, ou sufocada nesse caso, não tem muito o que fazer. E a gente vai entender que o único contra-jogo das pretas é o seguinte, o lance do Blitz aqui é H4. Né? É, é o lance que todo mundo faria para jogar H5 da dar mate. Certo? E o preto tá com um contra-jogo jogando D4 nessa posição. E uma das ideias do contra-jogo depois de D4 é que contra bispo tomar D4, você vai tomar o peão de B aqui, tá? Ou joga, na verdade jogar, tomar B4 primeiro e D4 depois, tá? Então, olha... É, é complicado. Então o cara joga a torre de AB1 para fazer isso. Ela jogou, a torre de A é 1 nessa posição, que também tem sua lógica para passar a torre. Entretanto, o mesmo D toma aqui e o mesmo D4 é útil agora, porque eu ameaço o peão de B. E se você toma de dama, por exemplo, se eu jogar bispo na F3, peão toma e dama C7, já valeu a pena para as pretas entregar um peão e complicar um pouco o jogo aqui. Não é? Então. Hum. É, o lance mais preciso era outro. Mas aí tudo bem. Jogou torre 8 aqui, a Musichuk, Certo? E aí jogou H4 aqui. Estou feliz com o sucesso do Antônio aí, nosso moderador. Ontem já salvou o meu emprego no chess.com ao apontar depois de ser esculhambado, xingado. Certo? É, ele foi... Mostrou que estava com razão. com aquele cavalo que eu achei que nunca tinha ido para D7. Ele realmente foi para D7. E hoje está salvando a, a live novamente, dando ban, olha só, ó, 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 tem mais gente querendo, né? Provocando a ira do Antônio, estão te provocando, Antônio? Já fique aí, né? É, apostos. Aí jogou h4, ah, é jogou Torre h4 para criar um contra-jogo. Aí aí vem esse h5 fino, torre a b4 e cavalo d4, então Atan... Entregou o bispo de B2. Não é? Mas é, a ideia é que depois disso a gata toma G6 ganha. E o bispo toma G6 com um ataque mortífero. Tá? Agora, cavalo D4 foi jogado. E aí ela mandou G5. Hum, aqui. E aí veio aqui. Essa posição está interessante. Aqui mandou cavalo C5. Tem vários lances que ganham para as brancas aqui. Nessa posição, tá? Por exemplo, F toma G5, ganha. É um pouquinho complicadinho, mas ganha, tá? Bispo toma H7, cheque. Rei toma H7, F toma G5, brutalmente sacrificando e partindo aqui. Também ganha. O lance que ela jogou também ganha. Ah, tá. F5 para jogar F6, tomou-lhe. Bispo toma. Não, mas vai ficar interessante. Tirou a dama aqui. Agora, é, E6 ganhava já, mas eu quero ir para a posição mais interessante aqui. Porque o tempo urge e a orbe é grande, como eu diria Pelican. Numa frase que eu nunca entendi. O tempo urge, eu entendo essa primeira, mas o perigo continuava com a Orbe é grande. E essa continuação realmente. Olha, essa aí eu nunca entendi até hoje o que, que isso significa. Mas tudo bem. O tempo urge e a orbe é grande. E jogou aqui E 6, F6. Bispo toma 7 rei toma, cheque, partiu. Ah, o mundo é grande, muita coisa para fazer. Obrigado, obrigado, Ricardo V. Obrigado, Ricardo V. Depois de Ricardo III, vem o Ricardo V, para que, finalmente, depois de 30 anos refletindo sobre a frase do perico, eu entendi a conexão entre o tempo urso e a orbe é grande. É verdade. O mundo é grande, tem muita coisa para fazer. E por isso, o tempo hoje, exatamente isso. Simplesmente isso. É verdade. É o Ricardo. Aqui. Tem o Ricardo III, o Ricardo IV, mas apareceu o Ricardo V para finalmente nos expor a verdade aqui. É simplesmente isso. O Shakespeare, Shakespeare primeiro mesmo parou no terceiro, não é? Mas o Ricardo foi aqui. Seguiu a linhagem shakespeariana. Já tá no quinto. Valeu, Ricardo. Obrigado. E agora aqui. Ele mandou rei H8 para fugir aqui ela, no caso. E aí veio, veio o cavalo C6. Dama vem aqui. E aí, dama toma G5. Um ataque massacrante. agora, para mostrar que no xadrez sempre é possível desperdiçar uma partida ganha. Certo? Veja bem. Eu já, já perdi muita partida ganha na minha vida. Já ganhei muita partida, certo? Uma, inclusive, que levou o Camila... As lágrimas, uma vez, em 2013, quando eliminei. Ernesto Inarkiev, da Rússia, numa partida eliminatória, com menos 16 pontos. O computador, acreditem se quiser, durante vários lances, menos 16, eu ganhei no braço, não foi nenhuma enrolada, fui ganhando no xadrez mesmo. Tá? Também nessa posição, as brancas estão completamente ganhas. Entretanto, colocará agora tam, tudo a perder. Certo, com a sua próxima jogada. Que verdade seja dita, parecia boa, tentadora e suculenta. Porém, não vence. Né? Ela jogou o f6. Lance que certamente seria jogado pela nata da malandragem aqui, que adora sacrificar material de forma obscura e sem cálculo, entendeu? Também deste pecado, deste crime, também sou, cu sou culpado. Tá? Esse lance não ganha, tá? Agora aqui, o lance que ganha. Às vezes você não precisa inventar, entendeu? É. É, o cara é russo, perdeu para um brasileiro com 16 pontos de vantagem. Curiosamente, ninguém mais está ouvindo falar muito dele. Acho que ele, né, pendurou a chuteira. Entendeu? jogou mais uns torneios depois disso, mas nunca. Um abraço aí. Por sinal, gente fina, inarquia. Faz tempo que eu não escuto falar nele. Então, hora que esteja bem de saúde, meu amigo. Bom. Aí aqui, bispo toma, bispo toma, dama toma, rh 7 e Dama F7. E aqui as brancas ganham em todas as linhas. Entretanto, não é tão simples. Tá? Se rh 8 cavalo é 7, vá. Ok? Mas se Dama toma F7, o ganho ainda não é, não é tão simples. Peão toma. Torre F8. Torre é 8. Olha a linha que ganha. Cavalo é 6. E aí? Quem diz qual que é o lance que ganha? Enquanto eu tomo uma aguinha aqui. Tinha que ver tudo isso e agora tem um lance que ganha pro branco. Não, não é tão difícil, pra ser bem sincero. Mas qual que é o lance que ganha aí? O Kramnik foi de base do chess.com, hein, Juan Pablo? Você que. Caramba, a Fernanda sabe todas as respostas do xadrez e da vida aqui, né? Realmente. Hein, Juan Pablo, você que é amigo do Kramnik, ele tá banido de vez do chess.com? O que tá acontecendo aí? Ele levou mesmo um banzinho de três meses para refletir sobre a vida, é isso? Anto... Antônio, até o Antônio. Quem sou eu para discordar de uma sugestão do Antônio? Correto. Cavalo D8 é o lance para desviar o cavalo aqui. E agora... É... Bispo D7, ainda tem lance. Cavalo toma e torre toma. Ah, e aí a última malandragem. Pá, faz dama aqui é... e aí ganha. Torre toma, cavalo toma Rei toma H6 e cavalo toma D7 E ganha uma, uma peça Seria um belíssimo de um arremate esse aqui Entretanto, Tan mandou Torre toma F6, colocando tudo a perder Por mais de um motivo Inclusive, tá é... Cavalo toma E7 ganhava Temos a pergunta aqui é... Não sei Bom, Vou tomar sua dama Toma a dama e penso depois e o vinho é por minha conta. Imagino que você queira tomar em F6, né? De bispo. É, mas aqui eu tô tomando E6, né? Então. Não dá. Acho que não ganha. Bom, pelos meus cálculos aqui, peixísticos, o único lance que ganha é bispo na F6 mesmo. Galera, jogou esse. Ah, e agora tem mais de um lance. Porque torre tomar G5, esse é ruim, né? Do F8, lembrem-se disso. Pergunta de prova: qual o segundo lance mais forte do xadrez? Obviamente, o mais forte é o cheque mate, também conhecido simplesmente como mate, matoso, é? motildo, enfim. E o segundo lance mais forte é o cheque duplo descoberto. Porque o cheque, como vocês sabem, pode ser, pode ser definido tirando o rei, capturando a peça ou cobrindo o cheque. Já o cheque duplo descoberto, só tirando o rei mesmo. Entendeu? Então, aqui. É, rei H7, toitomé 8 e tá atacando tudo aqui. E já foi de base, entendeu? Agora aqui. É, tá, ela jogou. Corre... Ah, certo, tem um outro lance aqui. Enquanto eu falo com o Edito. É, melhor comentarista brasileiro. Simplesmente isso. Cornetagem nível 3.500. Uma pergunta aleatória: quem seria o cálcem da literatura, segundo o Pig? Ah, é difícil dizer porque a literatura é uma outra coisa, mas tem autores nórdicos muito bons, né? um autor chamado John Foss, que eu gosto muito dele. E, por não, acho que ele é norueguês mesmo, né? Sueco, norueguês. Acho que ele é norueguês, que ganhou o Prêmio Nobel. Agora, devo dizer, é, e tem tenho... É, é, o Fosse é o que eu já ligo, e gostei muito. Agora, o, o Carlsen, perguntaram para ele numa dessas perguntas, me decepcionou bastante. Perguntaram para ele é, perguntas bate-pronto, coisas aleatórias. Para começar, ele errou todos os melhores do mundo, de todos os tempos, em todos os esportes, né? Mas, tirando isso, é, perguntaram para ele ficção ou não ficção, e ele respondeu não ficção. O que me decepcionou, assim, foi praticamente uma punhalada no meu coração. Mas tudo bem, ninguém é perfeito, entendeu? É isso. Ele o Carlson tosse pro Real Madrid, certo? É mais um dos seus defeitos. Bom. É, e aí ele jogou aqui. É, eu li um livro dele chamado Melon Melancolia, que é excelente esse livro aí, por sinal. Bom, Totem então, F6 foi jogado. Ah, Bispo toma, ele tosse pro Real. É. D4 é o um nosso possível nessa posição e também vira. Né? pega para capar essa posição. Né? Os quatro resultados são possíveis aqui. Uh. Mas. É, é... Jogou em vez disso. Bistro F6, que é bom também. Não, não é F6, não. Melancolia, já tem o filme. Não. O Melancolia, que você tá citando, o filme de Lars von Trier. Só vou falar porque eu já vi. É o filme mais deprê que eu já vi na minha vida. Aliás, eu gostei muito desse filme. Lars von Trias, eu não esqueci o nome do ator, mas eu acho que tem o. O cara que fazia 24 horas, não é ele que participa desse filme. Muito bom esse filme aí, mas é um filme mais deprê que eu já vi na minha vida, mas é muito bom. Muito bom. Bom, é, enfim, jogou rh 7 aqui. E aí. É, é, já assisti um filme dele chamado Os Idiotas, que eu gostei muito também. É com a Kirsten Dunst, mas não é o cara do... o cara do 24 Horas não participa do filme também, o Kiefer Sutherland? Ou tô enganado? Quem que é o ator principal do filme? Depois coloque aí, que agora eu fiquei curioso. Certo, nessa posição é, é, é o Jack Bauer, não é o Jack Bauer? Uma das poucas séries de TV que eu já me viciei na vida. Cavalo é 7 foi jogado aqui, nessa posição, e agora as pretas têm um lance que salvaria o jogo. Né? É, é... <laughs> Olha, senhor Aguiar, entendeu? Acho que você foi gráfico demais, mas eu não, assim, né? Foram palavras fortes. Eu não vou tirar a, tua, a sua razão completamente, nem vou compartilhar o que você escreveu. Acho que você só foi forte demais na sua colocação, entendeu? Certo? Poderia refrasear de maneira mais elegante. Não, ban, não, não. Não, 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 não é para ban, é só ele falou uma verdade de forma pouco elegante só isso, entendeu, mas tudo bem o Antônio, claramente fã de Coldplay, ficou aqui de olho mas tudo bem, temos muito muitos fãs de Coldplay aqui, infelizmente é o que parece, mas tudo bem jogou aqui Torre 4, que é o lance que perde, não aqui o, o, o... ah, é não peraí, não, peraí, eu me confundi Idiota mesmo é quem não gosta de Coldplay. Ah, não! Ban! Cadê o Ban aí, Antônio? Pelo amor de Deus! Coldplay é a coisa mais. a maior porcaria que existe! Pelo amor de Deus! Não! Não, não, não! Os fãs de codeplay que me. Né, faça o que quiser. Que banda patética! Que coisa ridícula! Ah, né, né, todas Aquelas musiquinhas. Ah, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Pensei que ele tinha né, concordado comigo! fica aquele nené coisa mais chata eu hein Bom, o cara conseguiu me, conseguiu me tiltar. eu caí que nem um patinho nessa armadilha de quinta série realmente eu sou infantil também né caí na armadilha provavelmente o cara que escreveu isso não gosta de codeplay talvez nem saiba o que é codeplay ele só sabe que eu odeio codeplay né entendeu simplesmente esse cair na provocação claramente mas tudo bem Pisto da Mercedes empataria aqui, né? Nessa posição. E a ideia é a seguinte... É... Pelo amor de Deus, Coldplay é a coisa mais deplorável que existe, né? É... A gente tava fazendo um vídeo aqui, escolhendo uma música do vídeo do Vitor, na primeira aula de xadrez. Aí... É... Uh, a Camila inocentemente me mostrou ah, essa música aqui, que tal? Tá, era uma música do Coldplay. Eu falei: não, pelo amor de Deus, não coloca essa música, certo? Senão eu fecho a minha conta. Ah, aí. <laughs> enfim, jogo aqui: cavalo toma G8, uh, dama toma G8. É uma linha interessante: dama é E7, check. O melhor lance para bran... as pretas aqui é dama F7, por algum motivo. E agora, torre toma é E6. Dama toma E7. Torre toma E7. Rei toma H6. Eu levaria ao empate aqui. Um final com poucas peças. É, enfim. Com o computador é tudo fácil, né? Mas lá com o tic-tac do relógio. E depois de sofrer essa partida toda. Ela jogou Torre E4. E aí foi de base aqui, né? Torre toma. Cavalo toma. E levou esse. Cavalo toma G8. E ganha, porque se cavalo toma F6, se cavalo toma F6. Ganha, né? ganha aqui material. É, e se dama toma G8. É... Estamos aqui o Diogo Vilela, que não gosta, não entendi. Sua frase está enigmática demais. Gostar de Lazo Antri é dose para mamute enraivecido por abelhas af africanas. Suponho que isso não tenha sido um elogio. Não, não sei. Eu, eu gosto desses dois filmes aí. Eu assisti dois filmes do As One que eu me lembro. Que é O Idiota e Melancolia. Eu gostei dos dois. Certo? Não assisti o com a Nicole Kidman e outros filmes que ele fez. Mas esses dois eu gostei. Bom, e agora aqui, Dama F7 foi jogado. É, é, aqui. E abandonou, né? Nessa posição depois dessas aventuras. Certo? Dama F7 Atom F7. E é o seguinte, essa aqui, tal qual o meu amigo Franz, foi uma sinfonia inacabada, entendeu? Porque foi toda bem jogada e no finalzinho ela foi estragada. Então, o último movimento dessa sinfonia ficou inacabado aqui, porque né? a partida até aqui por parte das brancas era perfeita, uma maravilha, a partida para ser estudada, certo? Assim, né? Transmitida, de gerações. Teve um erro, não sei se isso estraga a partida também, né? Assim, sei lá, uma sinfonia, digamos, em qu quatro movimentos. E o último. Os últimos cinco minutos do último movimento são ruins. E aí, estragou a sinfonia inteira? Eis a pergunta, tá certo? Porque foi só esse errinho no final. Tirando isso, jogou muito bem a TAM mas esse lance aqui estragou a partida, tá? Certo? Mas o resto. Estragou assim. É, não concluiu do jeito que deveria ser concluído, mas mesmo assim, uma partida muito boa. A Tan lidera, né? a única Tan que eu gosto, que eu confio, é essa aqui, a Tan Zonki. E ela continua sendo a favorita. Agora, eu realmente não sei se ela vai ganhar ou se vai ganhar a Goriashkina, que está no pé dela, apenas meio ponto atrás. E eram as minhas favoritas, pré-torneio, elas duas e a lei. Não é? é isso. Bom, pessoal, cá estamos. Então é o seguinte: se você quer fazer uma fezinha amanhã e garantir aí o final de semana está chegando, você quer comprar aí as grades de cerveja, um belo vinho. Eu vou comprar o meu, graças à contribuição de hoje do Alano. Mas você que não tem um Alano em sua vida e quer garantir um vinhozinho para este final de semana, já sabe. Aposte contra ele. E caro Nakamura, porque amanhã é dia de punição de caíça. E aí, sexta-feira é dia livre e você pode passar o dia inteiro se embriagando às custas do Nakamura. Simplesmente isso. Pessoal, eu tenho uma notícia para vocês. Certo? Sabe quem estará comigo amanhã nesta live? Vou pedir para ele achincalhar o Coldplay também. Ele que é fã do... Como é que chama? O rapper lá, aquele idolatra. Me esqueci agora. O... Putz, me esqueci. Não, é, não, é, não bate muito com o meu gosto, mas ele né, é bem melhor do que Coldplay, com certeza. Eu só não conheço muito ali do repertório. Mas me esqueci o nome aí do ídolo do... do Quintiliano. Não, brasileiro. Né? Quintiliano estará aqui... É, não, né? me esqueci o nome do, do, do cidadão ali. Kendrick Lamar é bom. Kendrick Lamar é bom. Para não dizer que eu só escuto outros tipos de música, eu gosto de Kendrick Lamar. Certo? Mas é isso. É onde eu estava mesmo? Me perdi. Ah, Quintiliano estará comigo amanhã na cornetagem. Hein? Se preparem. A partir de 10 horas vamos cornetar sem dó nem piedade o famoso Quintilisicando. Exatamente. Veremos se as minhas profecias de hoje se concretizarão. Simplesmente isso. É isso, pessoal. Espero vocês amanhã junto com Quintilisicando. E é isso. Nos vemos abaixo Coldplay, para cima Kendrick Lamar, Pink Floyd, Derru, Novos Baianos, Caetano Veloso, Chico Buarque, por aí vai. Um abraço.